Nós não chegamos aos confins do mundo, mas andamos por lá perto. Quero saudar o Brasil, quero saudar a Espanha, quero saudar, de facto, aqueles que estão aqui mais pelos nossos lados, do Porto até o Cardães, passando por Espinhel e Travassu, e a Oz da Ribeira, por todos a Águeda, por todos aqueles que estão aqui na nossa companhia, de Coimbra também. Eu estou, de facto, a dizer, à medida que eles vão aparecendo, São Paulo, enfim. Para todos vós, eu vos saúdo em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. E em plena Semana Santa, nesta terça-feira da Semana Santa, vamos desde já começando a preparar-nos para a festa maior dos cristãos, a festa da Páscoa, mesmo que estejamos nos condicionalismos que, se calhar, de há um tempo para cá, nunca nos passaria pela cabeça que isso acontecesse, derivado a esta pandemia. Vamos ter presente ao Senhor, como habitualmente acontece, todos aqueles que estão afetados e infectados, todos aqueles que sentem na própria pele as consequências deste novo corona, Covid-19, e vamos pedir também por nós e por todos aqueles que, assim, deste jeito, à distância, mas perto de nós, que se preparam também para celebrar da melhor maneira esta Eucaristia e que sirva também já ela própria de suporte e de preparação para a maior festa dos cristãos. E para que a celebremos dignamente, faço-vos um convite a todos para que nos recolhamos por alguns instantes e, durante breves instantes, pensemos nos nossos pecados. Confessemos, pecadores. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus eterno e omnipotente, concedei-nos a graça de celebrar dignamente os mistérios da paixão do Senhor, para merecermos alcançar o seu perdão. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém.
leitura do livro de Isaías. Terras de Alemar, escutei-me. Povos de longe, prestai atenção. O Senhor chamou-me desde o ventre materno, disse o meu nome desde o seio de minha mãe. Fez da minha boca uma espada afiada, abrigou-me à sombra da sua mão. Tornou-me semelhante a uma seta aguda, guardou-me na sua aljava e disse-me: Tu és o meu servo Israel, por quem manifestarei a minha glória. E eu disse: Cansei-me inutilmente, em vão e por nada gastei as minhas forças. Mas o meu direito está no Senhor e a minha recompensa está no meu Deus. E agora o Senhor falou-me, Ele que me formou desde o seio materno, para fazer de mim o seu servo, a fim de lhe restaurar as tribos de Jacó e reconduzir os sobreviventes de Israel. Eu tenho merecimento diante do Senhor, e Deus é a minha força. Ele disse-me então, não basta que sejas meu servo para restaurares as tribos de Jacó e reconduzires os sobreviventes de Israel. Farei de ti a luz das nações, para que a minha salvação chegue até aos confins da terra. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Todo.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, estando Jesus à mesa com os seus discípulos, sentiu-se intimamente perturbado e declarou: em verdade vos digo, um de vós me entregará. Os discípulos olhavam uns para os outros, sem saberem de que falava. Um dos discípulos, o predileto de Jesus, estava à mesa, mesmo a seu lado. Simão Pedro fez-lhe sinal e disse: pergunta-lhe a quem se refere. Ele inclinou-se sobre o peito de Jesus e perguntou-lhe: quem é, Senhor? Jesus respondeu: é aquele a quem vou dar este bocado de pão molhado. E molhando o pão, deu a Judas Iscariotes, filho de Simão. Naquele momento, depois de engolir o pão, Satanás entrou nele. Disse-lhe Jesus: o que tens a fazer, falo depressa. Mas nenhum dos que estavam à mesa compreendeu porque lhe disse tal coisa. Como Judas era quem tinha a bolsa comum, alguns pensavam que Jesus lhe tinha dito: vai comprar o que precisamos para a festa. Ou então, que desse algumas molas aos pobres. Judas recebeu um bocado de pão e saiu imediatamente. Era noite. Depois de ele sair, Jesus disse: agora foi glorificado o Filho do Homem, e Deus foi glorificado nele. Se Deus foi glorificado nele, também Deus o glorificará em si mesmo, e glorificá-lo-á sem demora. Meus filhos, é por pouco tempo que ainda estou convosco. Habeis de procurar-me. E assim como disse aos judeus, também agora vos digo: não podeis ir para onde eu vou. Perguntou-lhe Simão Pedro: para onde vais, Senhor? Jesus respondeu: para onde eu vou, não podes tu seguir-me por agora. Seguir-me-ás depois. Disse-lhe Pedro: Senhor, por que motivo não posso seguir-te agora? Eu darei a vida por ti, disse-lhe Jesus. Darás a vida por mim? Em verdade, te digo, não cantará o galo sem que me tenhas negado três vezes. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pois então, para os 71 que neste momento estão na nossa companhia, quero saudar de modo especial todos aqueles que são meus paroquianos aqui de uma maneira mais real, quer da paróquia de Trabassou, quer da paróquia de Os da Ribeira, quer da paróquia de Espinhel, alguns dos quais estão destas paróquias também na nossa companhia através desta transmissão que estamos aqui a realizar a partir da capela das Irmãs Reparadoras do Sagrado Coração de Jesus, aqui em Trabassou, que tem como padroeira Nossa Senhora das Dores, aqui do meu lado esquerdo. E quero saudar-vos de modo especial a todos vós, assim como também a todos aqueles que sejam do nosso arcipestado de Ágreda, também os há a participar, nomeadamente de Ágreda, além das paróquias que nos estão confiadas, de Cardães, também de outros que pertencem a outras paróquias do nosso país, e que, estando mais distantes, estão todavia também em comunhão connosco. E por falar em distância, um olá para o Canadá, para a Ilda, também para a Espanha, também para Valência, também para o Rio de Janeiro, também para São Paulo, no Brasil, e também para outras proveniências, também nomeadamente
não vou concretizar em termos de lugares, nomeadamente para a Piedade, aqui de Espinhel, nomeadamente para a Paradela, onde também estão pessoas que eu conheço muito bem e que marcam um encontro comigo quando nós temos a Eucaristia realmente e não desta maneira devido à pandemia. Olha, eu gostava de vos chamar a vossa particular atenção para este Evangelho que eu tive a ocasião de proclamar para vós e para mim, porque este Evangelho é daqueles Evangelhos que nós temos que ir meditando aos poucos, temos que ir mastigando aos poucos, um olá também para o nosso diácono em Abanca, temos que ir mastigando ao pouco, pouco e pouco, este Evangelho, porque está cheio de novidades, por um lado, está cheio de coisas interpelantes, por outro lado, e por outro lado ainda, é um Evangelho que parece que foi escrito também para os dias de hoje, se adaptarmos a algumas coisas. De facto, há aqui algumas coisas, nomeadamente, se calhar, até parece mal eu estar a dizer que só hoje é que tomei mais consciência, não é que não soubesse, mas só hoje é que tomei mais consciência. É o facto de, apesar de Jesus ter escolhido Pedro, o discípulo predileto era João, que estava ao pé de Jesus, que colocava a sua cabeça no peito de Jesus. E é curioso que até Pedro, quando precisava de alguma informação mais privilegiada, como aqui demos conta neste Evangelho, olha, pergunta-lhe, tu que és amigo dele, és amigo íntimo. Jesus era amigo de todos, só que a gente sabe, ele tinha amigos especiais. O João era um deles, os pobres eram outros, aqueles que ninguém ligava eram outros. E é interessante como é que Pedro, sendo escolhido por Jesus, e tu és Pedro, e sobre ti edificarei a minha igreja, mesmo Pedro, apesar de ter ficado muitas vezes em casa dele, João, diz aqui, era o discípulo predileto. Talvez até por ser ele a escrever esta leitura, não sei. De qualquer dos modos, não deixa de ser curioso este aspecto e eu gostava de o sublinhar para todos vós. Aquilo que eu acho também que é importante, eu procurei ler com outra intuação algumas palavras e algumas frases, como certamente eram por ela, e isto porque talvez nos faça bem perceber o alcance de tudo isto. Como sabem, isto acontece na última ceia, é no contexto da última ceia, da Quinta-feira Santa, que estas coisas se passam. Jesus está ali e diz aqui no início, foi uma frase que me impressionou, Jesus intimamente perturbado. Às vezes a gente fica com a ideia, ah, e tal, é Jesus e tal, como é filho de Deus, ele tem arcabouço para lidar com estas coisas, com a cruz e tal, porque depois Deus vem salvá-lo e tal, e não sei mais quantos. Ouçam, Jesus é quem é, filho de Deus, e é Deus, mas não deixa de ser filho do homem e homem. E homem, nascido no meio de nós e para nós e connosco, é o Emmanuel. E por isso não é de estranhar que ele diz aqui mesmo que se tenha sentido intimamente perturbado. Ouçam, aqui não diz porquê, mas é fácil de intuir. Intimamente perturbado porque, mesmo para quem procura ser um pouquinho diferente dos outros para melhor, mesmo quem procura ser santo no sentido de ser separado da maldade e por aí fora, não deixa de ter sentimentos. Ele sabendo que até um dos seus amigos, um dos 12, que ele escolhera pessoalmente, era um que o iria atraiçoar. Eu acho que não é preciso muitas explicações para entendermos que até Jesus, homem, mesmo sendo filho de Deus, tenha ficado intimamente perturbado. Penso que todos vós concordais comigo, a traição, pessoas que a gente gosta e pensa que também gostam de nós, pessoas que são nossos amigos e que pensamos que são, que também que são nossos amigos e pensamos que são nossos amigos como nós somos amigos dessas pessoas e depois vamos dando conta que, afinal de contas, quem era aquilo que pensámos que era, afinal não é, e nos atraiçoa.
Todos vós sabeis como é que ficais, eu sei como é que fico. Depois, um de vós vai me entregar. Um de vós me entregará. E é interessante, todos olhando uns para os outros. Esta sensação de desconfiança, que, no fundo, porque o problema não era só de um. Um fez aquilo que fez, atraiçoou. Mas os outros sabiam muito bem que, apesar de andarem atrás dele e de o seguirem, que também deixavam muitas vezes a desejar muitas coisas. E por isso, só assim é que eu entendo, que quando Jesus junto de vós vai me atraiçoar, mas será quem e como, esta insegurança, que não é só surpresa, esta insegurança na minha perspectiva. Depois acontece aquela situação, ele pergunta-lhe, tu que estás ao pé dele, tu que és teu amigo, que és amigo, mais amigo dele e tal, pergunta-lhe quem é. E Jesus não foge à questão. Ele, sem dizer nada, disse tudo, molhando o pão, dando o pão àquele que o iria atender. Faz o que tens a fazer e fala depressa. E depois há aqui uma coisa muito significativa. É uma frase curtíssima, mas que é das frases mais interpelantes aqui na Bíblia. É da noite. Ouçam, não estamos aqui no último teológico. Não estamos aqui a dizer que era noite para dizer que não era de dia. Não estamos aqui a dizer que era de noite porque não havia sol e havia estrelas. Não tem nada a ver. Na Bíblia, quando se fala que é de noite, os autores sagrados, os agiógrafos, os exegetas, os que escrevem a Bíblia, eles escrevem de propósito algumas coisas e utilizam alguns termos, como este, dizendo que era de noite, porque é a maneira que eles têm para dizer que aquilo que está a acontecer ou que vai acontecer, que não é do entendimento humano, que as pessoas, com as suas limitações e com as suas capacidades humanas, não se chega lá. E então, quando as pessoas não percebem o que vai acontecer ou o que aconteceu, o autor sagrado diz que era de noite. Reparem que foi de noite que isto aconteceu. Foi de noite que Jesus foi preso. Foi de noite que Nicodemos foi ter com Jesus. Foi de noite que eles não pescaram nada e depois, quando Jesus disse, olha, vem para aquele lado, e já pescaram o que pescaram. Ou seja, nestes episódios, isto é apenas um exemplo, para dizer que há coisas que eles não entendem. Como é que eles, profissionais da pesca, na melhor hora do dia ou da noite, não tenham pescado nada e vem Jesus e diz, olha, lancem para a colar que vocês vão pescar, e pescaram de tal maneira que é quase que se afundavam as barcas com tanto peixe. Isto não dá para entender. É de noite. Assim como também, não, mestre, então nós temos que nascer, o Nicodemos, quando foi de noite, ter com ele, então temos que nascer de novo, então temos que entrar pela barriga da mãe, como é que é e tal. Não entendia. Era de noite. E, portanto, eu penso que, tal como ontem os apóstolos e os amigos de Jesus e aqueles que o procuravam não entendiam muitas coisas, andavam na noite, andavam na escuridão, ainda não tinham descoberto a luz. Eu penso que isto acontece também muitas vezes connosco. Nós estamos também, muita gente está, e atendendo a toda esta pandemia do Covid-19, neste novo corona, nesta pandemia, há muita gente que está na noite da insegurança. Da noite da insegurança. É, para mim, é uma coisa que me impressiona, nesta história, nesta triste história, diga-se passagem, desta pandemia. Não sei se acontece convosco, nem se não, mas às vezes dá-se o nome das pessoas, olha, mais um infectado, que é o prontal. E até dá a impressão que a pessoa teve alguma culpa no cartório. Até dá a impressão que a pessoa que está contagiada, que até está contagiada por culpa dele. Ou porque tenha sido culpado de alguma coisa. E depois, às páginas tantas, é esta insegurança, enfim, será que e tal, e não sei mais quantos. Nesta pandemia, que nos põe a nós também de noite, eu penso que a Palavra de Deus, que hoje tivemos a ocasião de escutar, faz-nos um apelo, precisamente, para acreditar na luz que é Ele próprio. Eu, Jesus. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não voltará... Quem me segue... Não andará nas trevas.
não andará nas terras. Eu bem parecia que havia uma frasezinha dessas, e de vez em quando também. Exatamente. Quem me segue não andará nas trevas. Eu sou a luz do mundo. E hoje acho que nós, neste nosso mundo com tantas trevas, em que nos coloca tantas inseguranças e tanto medo, medo não da doença em si, mas eu se calhar mais até do que é que vem para aí. E se depois desta situação, se como é que isto vai ser? Se vai ser como era? Dizia alguém, num comentário de uma pessoa normal, não sei onde é que eu vi isto, se foi na televisão, se foi nas redes sociais, em que a pessoa dizia, éramos tão felizes e não sabíamos. Entendem? Ao final de contas, a gente pensava nisto e desejava aquilo e aquilo, e já éramos tão felizes, e agora é que damos por isso. Porque não aproveitámos as oportunidades que agora queremos e não podemos, como éramos felizes. Que o Senhor nos abra os olhos do coração, que o Senhor nos abra os olhos do entendimento e do discernimento, por forma que nesta Semana Santa que estamos a celebrar, e que nos aproximamos dos três dias ou das três noites mais importantes do ano, nesta Semana Santa, Quinta-feira Santa, Sexta-feira Santa e a Vigília Pascal no sábado, dado no sábado da Aleluia, como a gente diz, para não falar já no domingo de Páscoa, que o Senhor nos ajude, mesmo nas trevas, mesmo de noite, mesmo sem perceber tudo aquilo que o Senhor quer dizer ou quer escrever por linhas tão tortas, que o Senhor, de facto, nos ajude a criar as condições para sermos também nós, mesmo nas trevas, luz do mundo e para o mundo. Significa que não é que as outras que vêm não sejam bem-vindas, mas significa que aquelas que estão continuam a estar, que para mim é muito mais importante. Vamos continuar com a nossa celebração e, como habitualmente, vamos pedir por aquilo que neste momento mais nos preocupa, seja os que morreram com esta pandemia, seja os que estão doentes, seja os que estão infectados, seja os que estão em quarentena, seja aqueles que estão sem saber se estão, não sei às vezes o que é pior, com esta ansiedade. Vamos lembrar também as famílias, aqueles profissionais de saúde, os profissionais de saúde, médicos, enfermeiros, auxiliares, também todos aqueles que trabalham para que nós tenhamos um pouco mais de dignidade na nossa vida, desde os bombeiros, polícias, proteção civil. Vamos lembrar todos eles ao Senhor, vamos lembrar as famílias, e tem sido um problema, ainda hoje lia qualquer coisa sobre isso, no jornal digital Observador, em que se dizia lá num artigo, numa peça, que uma das coisas que mais choca aos familiares é não poderem despedir-se dos seus entes queridos, não é? Deve ser muito complicado. E nestas coisas, o caixão é fechado, é esterilizado, é posto mais um plástico, não sei mais quantos, não se pode abrir. Quer dizer, que o familiar fica sem saber até se é ou se não é. Quer dizer, no cúmulo vai ser isto. E a gente pode imaginar, até para ultrapassar o luto, que deve ser isto. Bom, vamos pedir ao Senhor por todas estas pessoas nesta situação, por todas aquelas intenções que eu fiz referência há pouco aqui, e que englobei como uma só. Vamos pedir também por todos aqueles que nos acompanham, por aqueles que estão doentes, por aqueles que estão acamados, por aqueles que se calhar até seguem a nossa celebração nos hospitais, e porque agora basta de facto ter um telemóvel e é o suficiente, desde que esteja ligado à net, à rede.
Vamos pedir por todos eles, vamos pedir também pelos, não por nós e pelos nossos, por todas estas intenções e pelas vossas e pelas vossas. Oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Escutai, Deus, bondade os pedidos que nós hoje aqui vos apresentamos, por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar em pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, da videira, do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar em vinho de salvação. Bendito seja Deus para sempre. Ora, irmãos e irmãs, para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e toda a Santa Igreja. Olhai com bondade, Senhor, para a oblação dos vossos filhos, vós que os fazeis participar nestes mistérios de salvação, fazei que alcancemos a plenitude da vida eterna, por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está em meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nossa salvação. Dá-vos graças sempre e em toda a parte. Pela paixão redentora do vosso Filho, abristes aos homens o caminho da fé para proclamarem a glória do vosso nome. No admirável poder da cruz, resplandece o julgamento do mundo e a vitória do crucificado. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, dizemos numa só voz, cantando. O Senhor é santo, o Senhor é santo, o Senhor é santo, o Senhor é nosso Deus, o Senhor é nosso Pai, que o seu sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade.
Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte no pão, e dando graças, deu aos amigos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda: Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nesta Eucaristia. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos pelo Espírito Santo congregados na unidade. Lembrai-vos desta Igreja que está aqui reunida, espalhada pelo mundo, mas congregada em comunhão connosco, com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo da Diocese António e todos os outros, todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também de todos os consagrados e consagradas, todo o povo de Deus. E lembrai-vos ainda daqueles que nos deixaram há muito ou há pouco tempo, que seja por este motivo do novo corona, seja por motivos, eu diria, normais, todos aqueles que faleceram há muito ou há pouco tempo, acolhei-os a todos na luz da vossa presença. Tende misericórdia de todos nós, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Senhora das Dores, aqui invocada no Patronato, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos com todos eles os vossos louvores por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Com confiança, com a certeza que seremos atendidos, rezemos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, Senhor, de todo o mal e dai ao mundo a paz em nossos dias, de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto aguardamos em esperança a última vinda de Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus, que dissestes: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, dai-lhe a união e a paz, como é da vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. E felizes somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salva. Também para todos vós que estáis aí à distância a participar na nossa celebração, irei fazer esta oração para aqueles que também, se quiserem, poderem comungar espiritualmente. E por isso irei fazer esta oração, e se quiserdes fazer o mesmo, em termos de comunhão espiritual, podeis dizer para vós aquilo que eu for dizendo. Aqui estou, Senhor,
de coração aberto para te receber. Eu te adoro em todos os lugares onde habitas. Eu te adoro na Eucaristia. Tu que conheces tudo, conheces o meu coração e sabes como gostava de comungar. Vem, Senhor Jesus, vem ao meu encontro e dá-me neste momento a graça da comunhão espiritual contigo. Sei que desejas entrar em cada pessoa que te deseja receber. Dá-me a graça de acolher a tua presença e de te guardar na minha alma e de te levar onde quer que eu vá e de não deixar que nada me separe de ti até à hora da minha morte. Para vós que estáis à distância, o corpo de Cristo. Para nós que estamos aqui mais perto, o corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Graças e louvores deem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores deem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Por todos os nossos familiares, amigos, benfeitores, por aqueles que estão doentes, por aqueles que estão nas prisões, por aqueles que, de facto, andam a ajudar os outros e por aqueles que estão também infectados e doentes. Santa Maria, Senhora das Dores. Orai por nós. Oremos. Senhor, que nos saciais com os vossos dons sagrados, concedei-nos por este sacramento, com que nos alimentais na vida presente, a comunhão convosco na vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Para todos vós, sobretudo para os 72 que neste momento estão na nossa companhia,
Ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Vossa proteção nos acolhemos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas, as nossas necessidades, mas livrai-nos de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Até amanhã, às 18 horas, como hoje.